Glória a Deus, que o Deus Pai, o Deus Filho e o Deus Espírito Santo te abençoe nesse momento. Mais uma poderosa oração da meia-noite, minhas ovelhas queridas e todos que entrarem aqui pela primeira vez. Por que nós oramos à meia-noite? Esse é um dos horários que nós entramos aqui para orar. Porque a meia-noite é um horário espiritual muito forte. Meia-noite é conhecida para quem conhece o mundo espiritual, a Bíblia, sabe? Que a meia-noite é o horário em que Deus quebra as grandes correntes da vida de quem ora. E uma das referências bíblicas que eu vou ler durante algumas orações da meia-noite é essa que está no livro de Atos, capítulo 16, versículo 25. A Bíblia fala sobre Paulo e Silas. Eles estavam presos, eles estavam algemados. Mas aqueles homens, eles tinham uma rotina espiritual, como eu e como as pessoas que já são minhas ovelhas têm, né? Que ora todos os dias aqui, às 5 da manhã, às 18 horas e também à meia-noite. Olha o que diz a Bíblia aqui. Por volta da meia-noite, Paulo e Silas oravam e cantavam louvores a Deus. E os demais companheiros da prisão escutavam. De repente, sobreveio tamanho terremoto que sacudiu os alicerces da prisão. Aleluia. Abriram-se todas as portas e soltaram-se as cadeias de todos. Estamos vivendo durante alguns dias, vamos viver essa campanha na oração da meia-noite, a campanha do de repente de Deus. Tudo aquilo que para você é algema, tudo aquilo que está algemando a tua vida, o que é algema? É aquilo que prende. Algema é aquilo que prende. Tudo que está prendendo a tua vida sentimental, que não deixa você romper, você ser feliz na vida sentimental, não deixa você dar certo. Tudo aquilo que é algema na tua vida financeira, tudo aquilo que é algema nos seus projetos, que está impedindo os seus projetos de avançar, de darem certo, serão quebrados. A direção que eu dou, não perca as próximas orações da meia-noite. Até o final do mês estaremos na oração do de repente de Deus. Você verá o que é algo de repente, é algo que quando nós menos esperamos, quando você menos esperar, Deus vai te surpreender na tua vida sentimental. Deus vai te surpreender na vida financeira. Vai acontecer bênçãos em projetos que você tem, que você vai olhar e vai dizer assim: realmente só Deus para fazer isso. E você vai lembrar: eu estou na campanha do de repente de Deus. Escreve aqui embaixo, ovelha querida, seu primeiro nome para ficar registrado, seu primeiro nome e a frase: eu viverei o de repente de Deus. Escreve aí agora, rapidinho, que eu já quero orar. Eu estou com muita fé que essa oração vai ter muito testemunho para a glória de Deus. Vocês serão muito abençoados. Escrevam. Os que estão pela primeira vez, Deus te abençoe. Seja bem-vinda, bem-vindo. Eu sou o Bispo Bruno Leonardo. Aqui não é sobre religião, tá bom? Aqui é sobre Deus. Religião, cada um tem a sua e nós temos que respeitar a religião de todos. Deus é um só. E em Deus, todos nós somos iguais. Na verdade, todos nós somos irmãos. Ele é o nosso Pai. Então, você que está pela primeira vez, se Deus trouxe você aqui, é porque ele está vendo que existem algemas na sua vida que precisam ser quebradas. A direção que eu te dou: se inscreva no canal. É gratuito, você não paga nada. Mas é a única forma de você receber as próximas orações no seu celular. Vou dar o passo a passo aqui bem rápido. Aí embaixo você verá a palavra inscrever-se em letras vermelhas. Consegue ver? Clique. Quando você clicar ao lado, você verá o símbolo de um sininho. Clique também. E logo depois você verá a palavra todas. Você vai clicar. Somente isso. Clicar na palavra inscrever-se, clicar no símbolo do sininho e na palavra todas. E aí você já vai estar escrito, escrita, e todas as orações que eu entrar aqui, o YouTube ele vai te enviar. Vamos orar agora, porque essa oração é somente 7 minutos na presença de Deus. 7 é o número de Deus, já ensinei aqui, não é verdade? Vamos orar então.
Eu vou colocar o fundo de oração aqui, nós vamos orar. Abre o teu coração para receber essa oração. Senhor, nosso Deus e nosso amado e querido Pai, Deus onipotente, onisciente, onipresente, nós entramos na tua presença nesse momento, nessa madrugada, nesta oração, que é a oração conhecida como a oração em que o Senhor quebra as grandes correntes que estão na vida daqueles que oram. Pai, eu quero declarar que a tua filha viverá o de repente do Senhor. O teu filho viverá o de repente do Senhor, meu Pai. Vai acontecer o de repente de Deus na vida dela. Eu quero profetizar nesse momento que tudo aquilo que é algema, tudo aquilo que é amarra, que está prendendo a vida sentimental da tua filha, do teu filho, que tem prendido, meu Pai, ela de ser feliz, de viver, meu Deus, um tempo de alegria nesta área, eu declaro que estas algemas serão quebradas, partidas, cairão por terra. Todas as algemas que estão prendendo a vida financeira, os projetos, que caiam por terra nesse momento. A tua palavra diz, Pai, que à meia-noite Paulo e Silas orou e o Senhor, meu Pai, fez com que uma luz iluminasse aquela prisão e as portas se abriram. Ilumina agora essa vida, Pai. Ilumina a tua filha agora, ilumina o teu filho agora. E que, meu Deus, a bênção do Senhor esteja sobre a vida deles. Receba a sua vitória. Receba o de repente de Deus na tua vida. Em nome do Senhor Jesus, diga eu creio. Diga eu recebo, eu tomo posse. Feche os seus olhos. Incline a sua cabeça e ore assim comigo. Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o teu nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a sua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, e perdoe as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. Não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois teu é o reino, o poder, a honra e a glória, hoje, amanhã e para todo o sempre. E você diz, amém, diga glória a Deus. O de repente de Deus já começou a acontecer na tua vida. Você crê? Minha ovelha querida, seja abençoada, abençoado, tome posse da sua vitória. Antes de você sair, eu quero que você compartilhe essa oração, tá bom? Clique aí em compartilhar. Que cada compartilhamento que você fizer, venha ser uma bênção na sua vida também, porque aquele que planta o bem, colhe o bem, e enviar uma oração é o bem que você planta na vida de alguém, tá bom? 5 da manhã voltamos em nossa rotina espiritual. Eu já te disse que te amo hoje, durma com Deus até às 5 da manhã. Te amo, ovelha querida.